Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa 45ª reunião pública ordinária da diretoria. Temos por hora corde três diretores. Meu doutor André está chegando na sequência. O doutor Jurosa se encontra de férias, mas, portanto, temos um quórum aqui apto a deliberar. Temos para aprovação a ata da 44ª reunião. Indago dos diretores se tem alguma observação. Não tendo, considero aprovada a ata da 44ª reunião pública ordinária da diretoria. Solicito ao secretário que anuncie a sequência que vamos deliberar os itens da pauta. Então, bom dia a todos. Inicialmente, informando que os itens 14 e 25 foram retirados de pauta. Informando também que o item de número 2 será deliberado apenas ao final desta reunião. A nova ordem da pauta, qual foi aprovada pelo diretor-geral, são dos itens 1, 3, 4 e 12. Então, como é de praxe, inicio chamando o conjunto dos itens pertencentes ao bloco, que nesta reunião representa os itens de 18 a 37, exceto o item 25, que foi retirado de pauta, tendo em vista que todos esses itens serão deliberados em conjunto, conforme dispõe o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo também que o inteiro teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis no sítio eletrônico da ANEEL desde a última sexta-feira, dia 25 de novembro de 2016. Bem, indago se tem interesse mais, destaque de mais algum item do bloco. Não havendo, submeto à votação o bloco compreendido os itens 18 a 37, exceto o 25, foi retirado de pauta. Em votação. Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Eu também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Próximo item.